galera, se for pra ganhar vai ser agora. Parece ter uma dupla ali. Terror. Um Jinx e uma. Um Blend, velho. Tô ferrado. Estamos ferrados, né? Na verdade aqui tem uma Thalia que pode me explodir. Tem um Kha'Zix. Tem um Gameplank. Que daqui a pouco vai me explodir também. Tô fraquinho, rapaz. Mano, eu passo em cima do meu. Desculpe, rapaz. Deixa mais alguém aqui que eu. Ah, filha da mãe, roubou o kill, né? Mas foi bem, tá bom. Cara, que arriscado. Tá de perto esse trem. Morreu.
Vixi. Deixa eu se matar. Pelo menos um cara trolando, velho. Puta merda, hein? Não adianta. Mano, esse breto tá crescendo. O cara já jogando, ele tava forte pra caralho, velho. Mas não, o cara tá trolando. Vamos dar GG antes que os caras ficam fortes. Esse Brad aí, ó. Pegando 50 kills dele, já tá com 10 kills já. É, GG nós, hein. Só banir aquele filho da mãe, troll. É isso, galerinha.